Oi, gente, eu sou a Duda e hoje nós vamos conversar sobre o livro Cyberstorm, do autor Matthew Mather, publicado pela editora Aleph no Brasil. Cyberstorm vai contar sobre um colapso digital que ocorreu, e esse colapso digital ocasionou vários outros transtornos para a civilização, especificamente para o pessoal de Nova York, que é onde o livro é ambientado. Então, o livro é contado em primeira pessoa e ele se passa em dezembro, um pouquinho antes do Natal. Ele se passa durante alguns dias, obviamente, mas começa um pouquinho antes do Natal. E como nós sabemos, Nova York, Natal, neve. Então, está acontecendo uma nevasca enorme e é óbvio que isso só vai piorar a situação. O autor utilizou a experiência dele com segurança de computadores, ele trabalhou com TI, com tecnologia, para escrever este livro. Então, ele vai falar sobre como um colapso digital pode cortar muitas coisas que às vezes a gente não percebe que está conectado com o nosso ouvido no dia a dia. Então, a gente é completamente dependente da tecnologia em praticamente todos os sentidos. Ele vai mostrar como uma grande cidade como Nova York necessita de várias, diversas coisas para funcionar bem. Então, é uma cadeia de coisas que, quando uma quebra, vai quebrando tudo ao seu redor. Então, esse colapso digital vai deixar todo o pessoal sem comunicação com o resto do mundo, sem energia. O fornecimento de comida é interrompido, tudo é interrompido. É como se voltasse todo mundo para a Idade das Trevas, né? Tá lá aquela cidade, as pessoas completamente dependentes daquilo e não tem mais. É óbvio que isso fará aflorar o pior da raça humana, porque numa situação de desespero, nós meio que voltamos para o nosso ser primitivo. O autor também vai mostrar este lado, que é um lado que eu sempre espero em livros de sobrevivência. Então, é basicamente um livro de sobrevivência. E essa ambientação eu achei bem interessante, porque eu adoro livros que trazem ambientação assim, um ambiente de terror, onde as pessoas estão presas em determinados locais. Então, minha experiência com a leitura, particularmente, eu tenho alguns poréns para fazer em relação a esse livro, mas eu queria deixar claro para vocês que minha experiência de leitura com ele foi muito boa. Ele é um livro muito rápido de ser lido, ele é contado em primeira pessoa, então a gente vê tudo pela perspectiva do... Esqueci o nome do personagem porque eu tenho uma memória horrível, eu terminei de ler este livro ontem, do Mike. A gente vê tudo pela visão do Mike, que trabalha com mídias digitais, mas o trabalho dele não é muito abordado no livro, apenas é mencionado rapidamente. Então, ele está tentando proteger sua família. Ele tem uma esposa, ele estava com um relacionamento ruim com a esposa, mas tem a esposa e tem um filho, e ele tem um filhinho pequeno. Então, vai mostrar basicamente o livro inteiro, o ponto de vista de um grupo específico que mora em determinado prédio em Manhattan, e eles tentando sobreviver. Então, o fato de a gente ver tudo do ponto de vista do Mike, é um tipo de história que eu acho interessante em primeira pessoa, porque a gente vai perceber o mundo com o ponto de vista de alguém específico. Então, ele não é onisciente, ele não sabe o que está acontecendo. Ninguém sabe o que está acontecendo, porque os meios de comunicação foram cortados. Então, é uma forma de a gente meio que se sentir dentro daquela situação, sabe? Por fora de tudo, sem entender o que está acontecendo, é o ponto de vista de uma pessoa específica. Ao mesmo tempo, ele é um livro que ele tem muitos anticlímax. Ele traz diversas situações difíceis, obviamente, né? Porque as pessoas vão começar a passar fome, a passar sede. Não tanto sede por causa da neve, eles vão tentar derreter, enfim. Mas então ele traz várias situações difíceis. E quando chega em determinados conflitos, no final de cada capítulo, meio que no capítulo seguinte as coisas já se resolveram. Ele não mostra muito do conflito em si, ele já mostra o conflito já resolvido e o personagem vai meio que contar o que aconteceu. Então, ele não chegou a me deixar desesperada em momento algum, que é algo que eu esperaria desse tipo de leitura. Isso não aconteceu neste livro, porque ele é bem anticlimático em várias partes, inclusive em relação ao final. Eu gostei da explicação, eu gostei muito, pra falar a verdade, da explicação que o autor trouxe no final. Eu não sei até que ponto aquilo seria possível, porque eu não entendo muito desse ramo da tecnologia e segurança tecnológica e tudo mais. Mas o autor tenta explicar isso direitinho para o leitor. Eu sou uma leitora leiga no assunto, então eu não sei se isso seria possível ou não. Mas ele tenta explicar direitinho, eu acho que ele explica bem. Mas ao mesmo tempo ele traz um final, como eu falei pra vocês, mais uma vez anticlimático. E nesse sentido eu acho que ele peca um pouquinho. Uma coisa que eu achei muito conveniente, uma das coisas que me incomodaram também, é que o personagem nessa história, ele é vizinho de um cara que ele é um cara que... Sabe aquele pessoal paranoico com um colapso, um Armagedon, um final de mundo? Então ele é um cara que... O vizinho dele, muito convenientemente, estoca tudo. Então o vizinho era paranoico. Ele sempre pensava em alguma coisa que podia acontecer. Armazenava tudo, sabe? Então é muito conveniente isso, obviamente, né? Porque o amigo dele... E eles começam no início do livro, eles começam a falar sobre o que aconteceria no colapso digital. Eu achei isso muito conveniente. É um tipo de coisa que, sei lá, é possível, existe gente desse jeito? Existe. Mas é algo que me incomoda um pouco na história, porque eu acho que tá conveniente demais, sabe? Conversa muito sobre nossa dependência tecnológica
e a falta de leis internacionais que controlem o meio virtual. Também é um assunto que eu não entendo muito bem, mas pelo visto não é algo muito rígido, assim, as pessoas conseguem quebrar muitas coisas, muita segurança, e a gente depende muito de várias delas, então é uma situação realmente desesperadora que ele deixa claro. Que, sei lá, será que um dia um negócio assim pode acontecer? Não assim como no livro, mas sei lá, vai que, né? Eu achei uma situação interessante, assim, para se pensar. Tem um trecho muito interessante do livro que vocês vão. Algumas pessoas vão me matar agora, porque, como eu mostrei no Instagram, eu estava lendo este livro no feriado, que eu viajei, eu esqueci de levar post-its, e o que foi que eu fiz? Por isso que o livro não tá marcado. Eu marquei a orelha. Tem umas orelhinhas marcadas, gente, mas enfim. Tem uma parte que ele fala o seguinte: cyberbullying era só bullying e a cyberguerra era só guerra. A verdadeira era cibernética começaria quando parássemos de usar cyber como prefixo. Então, é uma discussão interessante. Não só ele traz algumas discussões interessantes em relação a isso, talvez por conta da sua experiência, porque a gente vive tão conectado hoje em dia e às vezes a gente não dá a devida importância para a gente. Muita gente encara o mundo virtual como não é minha vida é esse mundo aqui, o mundo real, mas as duas coisas estão completamente conectadas, muito mais do que a gente imagina. Guerra virtual afeta completamente a nossa vida real, e o bullying, o cyberbullying também afeta tudo, na verdade, tudo na internet, muita coisa na internet nos afeta, e a gente às vezes não faz essa conexão, acha que é uma coisa assim, sei lá, como se não fosse nossa vida exatamente, mas é. Também é bem interessante a capacidade de adaptação e reconstrução que o autor aborda. Eu não vou entrar muito nos detalhes porque talvez seja considerado um spoiler. Não é spoiler o que eu disse até agora, mas se eu entrasse em alguns detalhes, que eu gostaria de entrar, na verdade, porque tem uma parte bem interessante especificamente sobre como encaramos desastres, que ele aborda mais próximo ao final do livro, que eu achei muito legal, só que eu não posso entrar em detalhes porque este é um vídeo livre de spoilers. Mas enfim, né, no geral, o que eu quero dizer é que eu gostei da experiência que eu tive com o Cyberstore. Eu acho que ele é um livro que possui sim algumas falhas. Ele possui uma linguagem bem fácil de ser lida, e eu achei isso legal, mas é bem simples mesmo, é bem. Isso torna um livro bem rápido de ler. E pode ter essas falhas que eu falei, algumas pessoas podem achar até outras, mas eu achei um livro verdadeiramente interessante, que é sobre um assunto muito atual, né? Porque estamos mais conectados do que nunca, e até que ponto uma situação dessa poderia ocorrer, eu não sei, mas eu achei interessante, sei lá, tentar visualizar um pouquinho do como seria, do que é que aconteceria, e realmente ver como nós estamos inteiramente independentes da tecnologia hoje em dia, que isso é uma coisa muito clara. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você leu o Cyberstorm, deixa aqui embaixo o seu comentário, o que você achou do livro. Vamos conversar e trocar ideias sobre o assunto. Se você quer ler também, deixa aqui seu comentário. Enfim, se você tiver vontade para comentar o que você quiser, eu não sei se eu vou fazer uma resenha escrita, mas se eu tiver feito, eu vou deixar o link aqui embaixo, como sempre. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de curtir aqui embaixo caso tenha gostado, de compartilhar o vídeo com outras pessoas para ajudar a divulgar o conteúdo do canal, e se inscrever no canal, claro, se ainda não for inscrito. É isso, gente. Beijo enorme para todo mundo e até a próxima.